para falar sobre o projeto vencedor da categoria Direitos Fundamentais, convidamos os promotores de justiça do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, Carlos Eduardo Ferreira Pinto e Felipe Faria de Oliveira. Bom, boa tarde a todos, né? Com muita honra a gente vem aqui apresentar essa nossa atuação transformada em projeto, né? Para iniciar, antes de começar até a falar, nós temos um vídeo institucional do projeto que a gente gostaria de passar para os senhores, que ele traz um resumo mais didático de toda a atuação. Você consegue passar, André? Pode... A Mata Atlântica é uma das áreas mais ricas em biodiversidade do planeta. Você consegue voltar? Considerada reserva da biosfera e patrimônio nacional, nos termos da Constituição da República de 1988, ela possui milhares de espécies de plantas e animais e acolhe 7 das 9 bacias hidrográficas brasileiras. Sua importância é inquestionável. Mas a Mata Atlântica vem sofrendo com o desmatamento a cada ano. Atualmente, restam apenas 8,5% de remanescentes florestais. No Atlas divulgado pela Fundação SOS Mata Atlântica, Minas Gerais liderou por 5 anos consecutivos o ranking de estado com os maiores índices de desmatamento do bioma. Nos anos de 2011 e 2012, aconteceram poucas operações de fiscalização por parte do estado. Visando combater esse cenário preocupante, o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, por meio do Núcleo de Resolução de Conflitos Ambientais, em parceria com a Fundação SOS Mata Atlântica e o Instituto Prístino, criou em 2013 o Projeto Desmatamento Zero. O referido projeto tem por principal objetivo identificar e atuar de forma contundente na regularização e recuperação ambiental destas áreas degradadas e, ao mesmo tempo, fomentar o Estado de Minas Gerais a alterar sua política fiscalizatória e sua prática de autorização indiscriminada de supressões vegetacionais do bioma. O trabalho começou nos municípios mais impactados do Estado, Jequitinhonha e Pontos dos Volantes. Através de vistoria de campo e análise histórica de imagens de satélite, nossa equipe multidisciplinar obteve informações necessárias para ajuizar ações civis e criminais que impedissem a degradação ambiental, destacando que os laudos puderam concluir até mesmo as características da vegetação suprimida anos antes. Após ações de fiscalização e identificação de vários empreendimentos irregulares, foi atingida a redução do desmatamento da Mata Atlântica. Por causa do projeto, houve uma redução gradual do desmatamento e Minas Gerais deixou a posição de estado com maior índice de supressão em 2015. Cada vez mais reconhecido pela sua importância na redução do desmatamento, o projeto Desmatamento Zero traz benefícios como incremento das atividades fiscalizatórias, regularização ambiental de grandes empreendimentos, paralisação de empreendimentos irregulares, defesa de direitos fundamentais e melhoria do meio ambiente. Mas o trabalho não para por aí. O objetivo é expandir a atuação por todo o estado de Minas Gerais, reduzindo o desmatamento e melhorando nossa realidade socioambiental a cada dia. Bom, gente, então, esse resuminho do vídeo institucional, ele traz um pouco da história do projeto e, para a introdução, é importante já registrar a fundamental parceria com a SOS Mata Atlântica, né? O projeto ele foi fomentado e provocado pela SOS. Todo ano, no início do ano, ela me procurava e falava: olha, Carlos Eduardo, esse ano Minas está sendo
o líder novamente do desmatamento? O que, que a gente pode ter de atuação? O que, que a gente pode trabalhar em conjunto? Isso no ano anterior. Com a chegada do Felipe, e por isso esse slide aqui, porque ele retrata a nossa divisão por bacias hidrográficas. E o projeto ele deve ressaltar esse modelo de atuação, porque o resultado advém exatamente dessa estrutura. Quando o Felipe chegou e foi designado para ser o coordenador daquela área verde ali, que é a nossa regional do Jequitinhonha e Mucuri, com sede Diamantina, eu já era coordenador há 6 anos coordenador, e há 2 anos coordenador regional, e há 2 anos coordenador geral. Então, eu já sabia qual que era a demanda da região. Na primeira reunião que nós tivemos, Felipe, olha, nós vamos ter atuação nossa ordinária, mas é fundamental uma ação decisiva voltada ao combate ao desmatamento do bioma, porque não é admissível que Minas continue a liderar esse ranking, né? Tem alguém do Piauí aqui? Não? Porque Piauí assumiu a liderança, então houve uma disputa nesse último ano. Como nós deixamos a liderança, Piauí acabou assumindo a liderança nesse ranking do desmatamento. E nessa primeira reunião estratégica, nós, olha, então vamos instaurar um inquérito, definimos toda a atuação. Essa é a regional, né? E essa é a realidade inicial do projeto. Naquele momento, definimos como vamos atuar juridicamente e, principalmente, qual vai ser o nosso esforço técnico. Era preciso juntar o técnico e o jurídico. Então, importante registrar também, todo o projeto foi custo zero para o Ministério Público. Toda a demanda técnica foi conseguida por meio de parcerias, né? Então, naquele momento, definimos a estratégia jurídica e passamos a orientar a informação técnica, né? Então, definimos um caso concreto e, desse caso, passamos a atuar de uma maneira global. Então, foi muito bem pensado e a estratégia foi, assim, meticulosamente definida. Para vocês terem uma ideia, assim, e eu acho que o objetivo dessa exposição é até externar algumas facetas do projeto que não pode ser colocado, né, num vídeo ou divulgado, mas que a gente, por exemplo, nós definimos como Jequitinhonha e Ponto dos Volantes como comarca de Jequitinhonha, uma comarca estratégica para essa atuação inicial. E Araçuaí, a primeira ação na comarca de Jequitinhonha, a gente fez um teste com o juiz. A gente entrou com a ação para falar assim, como é que vai ser a resposta do judiciário aqui na comarca de Jequitinhonha, para ver se o juiz vai ter peito para dar a liminar. Porque era decisivo naquele momento a força do poder judiciário. De nada teria... de nada adiantaria as ações com a liminar denegada. Pois bem, na comarca de Jequitinhonha, a liminar não foi... Ela foi deferida, mas ela foi deferida de uma maneira muito, muito residual, o que não atendia a nossa demanda. Então, imediatamente desenvolvemos a estratégia. Então, vamos fazer o seguinte, vamos estabelecer como dano regional e vamos jogar para a capital do Estado na vara da Fazenda Pública, porque o Estado era sujeito passivo também, né? E daí fizemos isso. E entra um componente que eu até brinco, eu acho que tem muito competente azarado no mundo. Então, é importante ter competência, mas é importante também ter um pontinho de sorte, né? E nesse momento houve essa junção que o juiz, que são 6 varas da Fazenda Pública em Belo Horizonte, a vara que caiu é de um juiz extremamente voltado às causas ambientalistas. E ele deu a liminar na íntegra, e depois, no decorrer da apresentação, que eu vou passar para o Felipe se ater mais às questões técnicas ali das ações e dos laudos, ele foi tão decisivo, o juiz,
que quando nessa ação se foi possível buscar um acordo judicial com o empreendedor, na iminência de se discutir esse acordo, eles tinham agravado. Na sala do juiz, o juiz, na minha presença e do Felipe, ligou para o desembargador e falou: olha, desembargador, é decisivo que o senhor se mantenha firme para que a gente tenha resultado e o acordo possa sair. E nós assinamos um acordo judicial extremamente significativo, sem a presença do Estado, só com o empreendedor, homologamos judicialmente e o Estado foi intimado a concordar ou não. Porque houve muita reação do Estado. E por isso ontem, quem teve a oportunidade de estar na premiação, não foi por outro motivo que eu agradeci o Procurador-Geral de Justiça mesmo. Porque o apoio institucional foi fundamental nesse momento. Porque com a divulgação, quando a gente estabeleceu essa estratégia, entrou com as ações e foi divulgar o Atlas de 2013, em que Minas era, pelo terceiro ano naquela ocasião, líder do desmatamento, é o quarto ano como líder, houve uma divulgação em nível nacional. E naquela ocasião, o governo do estado, ele era muito, estava muito preocupado com isso, porque ele era governado pelo PSDB e o PSDB tinha uma pretensão política nacional, né? Então, naquele... ia eliminar, né? Tinha sido concedido uma semana antes, então aquela divulgação da SOS no Brasil todo, ela repercutia politicamente até na eleição presidencial. Então, a retorção do Estado foi muito grande, porque na divulgação, e todos os jornais do Estado, eles traziam assim, corrupção no governo, aumenta o desmatamento. Porque foi possível atestar que as supressões, a grande maioria, eram tidas como legais. Mas, na verdade, com fracionamento do licenciamento e todas irregulares. E a sacada do projeto, mais do que qualquer questão jurídica e tudo que a gente possa colocar, ela foi técnica. Ela foi técnica. Porque o laudo ele foi capaz, por imagem de satélite, de trazer informação exata confrontando o que havia nas autorizações. Aquilo foi o pulo do gato do projeto, porque eles alegavam que havia sido suprimido áreas de pastagem em determinada data, e as imagens de satélite, depois a vistoria em campo, ela proporcionou a contestação disso de uma maneira muito clara. Ela trouxe, olha como era a vegetação, e foi possível, inclusive, atestar o estágio sucessional dessa vegetação. Então, num resumo, eu vou passar para o grande executor do projeto, o Felipe. São vários fatores que, juntos e de maneira organizada, levaram a esse incremento na atuação. E essa, sobretudo, o maior resultado do projeto, ele é a alteração da política estadual de supressão. A repercussão foi tão grande que o Estado alterou toda a sua política autorizativa, né? Então, eu passo para o Felipe. Felipe, você continuar e a gente vou fazendo algumas intervenções. Obrigado, doutor Carlos Eduardo. Boa tarde a todos. Eu vou continuar de forma muito breve. Eu acho que o vídeo e o doutor Carlos, eu acho que já fizeram um apanhado do que é o projeto, qual foi a atuação, em especial os pontos centrais e talvez os mais importantes. Apenas para acompanhar aqui a apresentação, realmente a realidade inicial que foi apresentada e provocada realmente pela SOS Mata Atlântica, que foi a nossa grande parceira, porque ela já fazia o Atlas ano a ano, então ela já fazia o acompanhamento de imagens de satélite, tinha todo um know-how desse instrumento e de como operá-lo. Uma política estadual de concessão indiscriminada de documentos autorizativos de supressão. A grande questão que realmente redundou em uma retorção por parte do Estado quando o início da divulgação das ações estratégicas que foram ajuizadas foi a constatação de que todos os empreendimentos continham
documentos autorizativos para o seu funcionamento. Documentos distintos do licenciamento ambiental, documentos que indicavam que as áreas eram áreas de, sem nenhuma relevância ambiental dentro do bioma Mata Atlântica e, por isso, poderiam ser suprimidas com a substituição por silvicultura de eucalipto. E, além disso, uma percepção muito clara de uma ausência quase que absoluta de fiscalização por parte do poder público estadual quanto a intervenções irregulares na área do bioma Mata Atlântica também. O Dr. Carlos Eduardo colocou de uma forma muito, acho, muito clara. Realmente, o grande pulo do gato, né, a gente colocando dessa forma, foi o trabalho pericial. Uma dificuldade ou um desafio que a gente tinha no início do projeto era, tudo bem, a gente já identificou quais são os problemas, a gente já identificou quais são os nossos desafios, mas como conseguir demonstrar que um plantio que está lá de 20 mil hectares, está lá há 10, 7, 5 anos, ele realmente está encampado em documentos legítimos? Como demonstrar que aquela realidade que foi atestada nos pareceres que fundamentaram esses documentos autorizativos de supressão estão corretos ou não? Então, começamos então a buscar parceiros da área técnica que pudessem nos auxiliar nessa área. Para vocês terem uma ideia exata, assim, nesse empreendimento foram 11 mil hectares. Em um primeiro momento, a gente constatou que o empreendimento tinha 11 mil hectares. Quando a gente foi firmar um termo de orçamento de conduta, a gente ainda conseguiu identificar outros 9 mil hectares de empreendimento, então o termo abarcou uma área de 20 mil hectares. Sendo suprimidos em torno de 8 mil hectares. 8 mil hectares, para quem não sabe, são 8 mil campos de futebol, né, de maneira irregular. Isso que é um absurdo a gente atestar essa fragilidade do Estado Na política autorizativa. E isso em um único caso, no primeiro ano de atuação. Né? Essa foi uma atuação que se prolongou durante algum tempo. Então, a grande dificuldade que tínhamos era realmente de dar um salto de aptidão pericial. Então, procuramos o Instituto Prishno, que tem biólogos, engenheiros florestais, procuramos a Fundação SOS Mata Atlântica, já tinha nos procurado e desenvolvemos essa parceria. E a Fundação SOS Mata Atlântica trabalha com Arquiplan nessa parte de geoprocessamento. E através de um trabalho muito refinado, e claro que a gente vai simplificar aqui na hora de explicá-lo, conseguiu diagnosticar a realidade histórica daquelas vegetações, porque a silvicultura de eucalipto ela pode ser inserida apenas em áreas que não têm um estágio de recuperação ou de conservação de Mata Atlântica mais exuberante, mais conservado. De uma forma muito simples, qual que foi a metodologia utilizada, e aqui eu realmente estou simplificando em excesso, foi feita vistorias em campo para diagnosticar como é que as áreas de estágio médio avançado de regeneração se encontram hoje, como que as imagens de satélite dessas áreas hoje estão, e assim, de forma comparativa, identificamos como as áreas que foram suprimidas tinham um padrão de imagem. O padrão de imagem era semelhante às imagens das áreas atuais conservadas ou não? Nesse ponto, um grande desafio para a gente foi o alinhamento técnico-jurídico. Nós gastamos muito tempo em reuniões técnicas com os peritos para convencê-los do que a gente queria. O técnico ele sempre tem a visão diferente da gente jurídica. A gente dizia, não precisa ficar falando tal coisa, nós precisamos disso juridicamente. Então, esse é uma face do projeto muito interessante, demandou muito tempo, mas quando houve esse alinhamento técnico e jurídico, o laudo foi num sentido objetivo e claro, para que o destinatário desse laudo pudesse entender. Claro que alinhamento não do resultado, mas da forma de ser colocadas as informações, né? Trazer uma linguagem jurídica àquilo que estava sendo apresentado. E só para deixar claro, né, os laudos eles foram extremamente extensos. A gente trouxe aqui uma simplificação realmente muito singela da metodologia que foi utilizada. Pois bem, então foram feitas a identificação dos empreendimentos de maior vulto nas áreas de interesse, que são as áreas prioritárias e que denotavam as maiores supressões, e verificação de sua irregularidade ambiental. Desde a existência ou não de licenciamento ambiental, porque áreas acima de 1.000 hectares demandam esse licenciamento, seja a correção dos documentos ambientais, ou seja, a veracidade daquilo que embasou os documentos. Né? E a grande constatação que nós tivemos foi isso, que os documentos inválidos expedidos pelo poder público e fracionamentos virtuais para evitar o licenciamento ambiental.
Então, um grande empreendimento de 20 mil hectares, na verdade, eram 100 empreendimentos, por exemplo, eram 30 empreendimentos de áreas menores de 1.000 hectares, de forma a evitar o licenciamento ambiental, evitar estudos ambientais, compensação ambiental, medidas de mitigação, medidas de controle e por aí vai. A realização de perícias de forma a constatar os estados excepcionais das vegetações suprimidas, a fim de analisar a legalidade dos SMATs, o ajustamento de ações visando a paralisação dos empreendimentos, nulidade dos documentos ambientais e recuperação integral de toda a área em que os SMATs ocorreram. Uma vez constatada que a vegetação que ali foi suprimida para ser substituída por silvicultura de eucalipto era em estágio médio avançado de regeneração e havendo a proibição legal para tanto, a liminar judicial foi no sentido de ser retirado todo o eucalipto da área com a recuperação integral da vegetação de origem. E aí, só para esclarecer um ponto que o Dr. Carlos colocou, e que realmente houve essa estratégia inicial, que havia uma incerteza muito grande, ou um receio muito grande de como que essas ações seriam recebidas pelo Poder Judiciário. É porque no primeiro ano, houve mais de uma ação ajuizada. Então, uma ação de menor monta ou de um empreendimento menos significativo foi ajuizada em primeiro momento em Jequitinhonha. A outra ação, que era desse empreendimento inicialmente em torno de 11 mil hectares, que ficamos no aguardo para saber como que essa tese apresentada pelo Ministério Público seria recebida. Não é que a ação foi ajuizada em Jequitinhonha e depois deslocada para Belo Horizonte pelo dano regional. De forma alguma, a gente ajuizou primeiro uma outra ação que realmente era de dano local, mas com uma tese, com uma metodologia semelhante, uma tese jurídica coincidente, e aí pudemos perceber a receptividade do Poder Judiciário local para com essa tese do Ministério Público. Houve paralisação de empreendimentos, declaração de nulidade, recuperação. Houve também... Pode voltar só um pouquinho, por favor, Carlos. Houve também o ajuizamento de ações penais de improbidade administrativa. Isso por quê? Em razão da verificação de que os laudos que embasaram as autorizações de supressão continham informações não verificadas em campo, né? E uma outra ação judicial em face exclusivamente do Estado, visando alterar a sua forma de a sua política de autorização indiscriminada de documentos ambientais. Bom, essas ações ocorreram com essa mesma metodologia pericial ao longo de um tempo específico, desde 2013, ao longo do tempo. O resultado principal almejado e alcançado foi no ano de 2015, o Estado de Minas Gerais deixou a posição de maior responsável pela supressão do bioma Mata Atlântica. No ano anterior ao projeto, já foi constatado um aumento de 70% de desmate antes do projeto e, posteriormente, ocorreram decréscimos progressivos. No primeiro ano, 22%, e no segundo ano, 34%, que culminou na saída de Minas Gerais deste ranking, substituído agora pelo Piauí, né? Claro que a gente quer descer um pouco mais nesse ranking, obviamente. Houve outros resultados, apenas de forma muito rápida aqui mencionar. O Dr. Carlos colocou sobre a grande conquista desse projeto foi a alteração da política de Estado. Houve realmente muita retorção no primeiro momento. O Estado teve que, então, aumentar exponencialmente a sua atividade fiscalizatória. Antes do projeto estava em torno de 7 atividades fiscalizatórias do bioma em um ano e 4 no outro. Após o projeto, saltou para 360 em um ano e 450 no ano subsequente. E, além disso, um dado muito interessante é que, após as primeiras divulgações e após o Estado sentir a pressão das ações direcionadas a ele também, não só aos empreendedores, já que questionava-se a validade dos documentos expedidos pelo próprio Poder Público, foi expedida uma resolução, uma moratória, para a não concessão de documentos autorizativos de supressão de vegetação no bioma Mata Atlântica para a silvicultura. Essa moratória ainda hoje em vigor. Então, desde 2013 até hoje, com a paralisação de documentos dessa natureza. Dois pontos aqui bacanas para elucidar o projeto é que essa atuação fez com que o próximo secretário de Estado de Meio Ambiente fosse do Ministério Público. Por coincidência, depois da nossa atuação, logo no próximo ano, o doutor Alceu, que foi ex-procurador-geral de Justiça do Estado de Minas Gerais, foi chamado a ser secretário de Estado de Meio Ambiente. Nossa atuação foi tão decisiva que o governo falou: o único jeito é tentar trazer alguém do Ministério Público para poder tentar alterar esse quadro. E fato engraçado é que o Alceu, como amigo, membro do nosso MP lá, quando ele foi,
foi falar comigo, meu apelido é Kazê, né? É o Kazê. E aí, o que, que eu falo? Falei, o seu, eu tô vendo uma cena aqui de filme americano de guerra. Eu sou seu amigo. Eu vou cortar a tua perna, mas eu vou te carregar até o final dessa empreitada. Então, assim, e nós tivemos que ter muita habilidade para continuar batendo. Porque a ideia do governo era, vamos colocar um membro do Ministério Público e com isso eles vão abrandar a atuação, né? Como se isso fosse fazer com que o Ministério Público parasse de ajuizar as ações em face dos empreendedores e do poder público. E na primeira reunião que nós tivemos, falando assim, olha, agora nós vamos tirar, vamos agilizar todos os inquéritos e vamos bater mais. Nós temos que ter essa materialização de uma atuação mais rigorosa, porque é do MP até. Né? Então, o Alceu diz que ele nunca apanhou tanto na vida dele, nem quando era procurador-geral, quando foi secretário. E um outro fato interessante dos bastidores é que se professa muito uma atuação resolutiva, não sei nos outros MPs, mas em Minas se busca muito isso. Né? Eu sempre digo assim, é realmente um caminho a ser seguido, mas com cuidado. Na atuação ambiental, a atuação eficaz é preciso manejar a atuação judicial e extrajudicial na sua medida para a gente ter eficácia. Não se pode ser resolutivo ao extremo também. E esse é um caso exatamente disso. Num primeiro momento, se você fosse voltar a ação para ser resolutiva, a gente ia chamar o empreendedor para apresentar um TAC para ele parar a atividade dele já implantada numa área distante da capital. Era zero chance de qualquer medida ou qualquer sucesso. E o manejo das ações civis e penais, né, a de improbidade contra os servidores, mas com o empreendedor, você pode falar assim, vocês podem pensar num primeiro momento, ó, denunciou criminalmente pessoa jurídica, pessoa física, denúncia gigante, vários crimes em concurso, zero chance de acordo, né? Quem que vai, pois por mais incrível que pareça, um grande advogado de Belo Horizonte me pede uma reunião, sem falar qual o caso, chegou, Carlos Eduardo, vim aqui, represento a Fazenda Vienas Reunidas S.A. e vim ver se é possível fazer acordo. Falei, ó, Ricardo, doutor Ricardo, não sei se é possível fazer acordo, mas é sempre possível tentar o acordo. Né? E no final, se vocês depois tiverem interesse, tem nosso e-mail, posso mandar esse acordo para vocês. Um acordo que tem muito orgulho de ter assinado, porque a gente pôs um acordo judicial, homologado judicialmente, em que nós, numa época em que o MP bateu muito em código florestal, em condicionalidade código florestal, e ficava a gente sempre nessa disputa, nesse caso a gente aumentou a reserva legal da propriedade de 20 mil hectares para mais de 40%. 8 mil hectares em torno. 8 mil hectares de reserva legal. E a PP nós duplicamos, era 100 metros. A legislação determina 100 metros de borda chapada, todo empreendimento ficou com a PP de 200 metros. Fora a RPPN, em torno de mil hectares. E a compensação. E outras compensações ambientais também que foram previstas. De 2 milhões de reais de compensação, fora a retirada das áreas de APP, recuperação, caução ambiental para recuperação. Enfim, o que eu quis demonstrar com isso, que sendo extremamente judicial, foi possível se chegar à resolutividade. Então, é um manejo interessante para a gente, como promotores e condutores dos inquéritos, saber esse time de manejo das duas ações, porque, por vezes, para se chegar a um acordo, é preciso a judicialização. Apenas para registrar uma coisa importante. Nada disso seria possível, né? Nós somos doutor Carlos, coordenador-geral, sou coordenador regional de meio ambiente, mas nada disso seria possível também sem a parceria dos promotores naturais das comarcas. Né? Seja Araçuaí, Jequitinhonha, Belo Horizonte, já que em alguns casos nós deslocamos para BH. Então, porque toda essa atuação não seria possível sem um alinhamento com os promotores naturais também. Tá ok. Gente, então, o projeto, em linhas muito sintéticas, é isso. Foi para a gente uma grande honra ser premiado, ter esse reconhecimento. Espero que
ele possa também auxiliá-los em suas promotorias, nos seus estados, de forma a gente, uma atuação integrada, poder ter mais resultados em defesa do meio ambiente para as futuras gerações. Agradeço muito aí a presença de vocês e me coloco à disposição aqui para esclarecer qualquer... Muito obrigado. Bom, pessoal, o doutor Márcio pediu para passar aqui só uns slides aqui, uma comparação. Doutor Márcio. Obrigado, doutor Anderson. Vou primeiro estender os meus cumprimentos aos colegas Carlos e Felipe pela beleza, pela magnitude do projeto Desmatamento Zero. Parabéns. Ficou visível o grande alcance social que vocês realizaram lá. Meus parabéns. Queria só pedir a gentileza de que fossem inseridas algumas fotos da cadeia lá de Araguaia antes do início do projeto e depois. A cadeia não possuía nem muros. São fotos antes da execução do projeto e após o início da execução. A cadeia não possuía muros e também não possuía nenhum espaço destinado a atividades de ensino e nem de trabalho. Que as salas de aula que foram construídas, é o espaço onde ocorrem as aulas de informática, de música e dos ensinos fundamental e médio, os instrumentos musicais, computadores, as aulas de música na cadeia, utilizando data show, a máquina de produção de tijolos e bloquetes ecológicos, as atividades de aula, de ensino. Produção dos uniformes escolares e dos lençóis para o Hospital Municipal. Eles também confeccionam uniformes para outras unidades prisionais do estado de Mato Grosso. E, desculpe, aí eu não resisti. Bom, pessoal, já depois dessa infeliz... Mas vamos lá. Já recebi aqui o aviso de que nosso tempo está esgotado. Eu queria agradecer. Nossa ideia era abrir aqui para perguntas e intervenções, mas nós temos um problema de agenda. Nós tivemos que inverter uma pauta aqui em decorrência da presença de uma necessidade de adequação de agenda. Então, por isso que os dois momentos foram apresentados, né, em sequência. Os dois momentos prêmios, né, os dois projetos foram apresentados em sequência. Então, eu queria agradecer muito o doutor Márcio, o doutor Carlos, o doutor Felipe pela apresentação, parabenizá-los. O Conselho valoriza muito essas iniciativas. A nossa ideia é que isso vá para outras regiões, para outras unidades. Nós temos o Banco de Projetos com esse intuito, né? E essa apresentação de vocês, que está sendo gravada em vídeo, que vai ser colocada no nosso site, ela serve para... eventuais interessados poderem se informar de detalhes e, eventualmente, até levar para suas unidades. Né? É isso que a gente torce. A gente agradece muito a presença de vocês, a participação. Tá ok? Obrigado a todos pela presença.